Fernando Goulart, ele nasceu sobre grandes lutas democráticas, luta pela legalidade. O governo se movimentava num espaço apertado, né? Pressionado de um lado pela esquerda, pressionado de outro lado por forças, né, de direita, além da extrema-direita que já conspirava contra o governo. Então, as pessoas que apoiaram o golpe de 64, a maioria delas achava que a intervenção autoritária era legítima, porque se tratava de defender de novo o Brasil contra uma ameaça comunista. Eu costumo dizer que o Jango era um cabra marcado para morrer. Quer dizer, a posse dele já foi um turumbamba, uma dificuldade enorme, porque os militares vetaram. O governo João Goulart, lógico, pega o país numa situação difícil, de crise política e crise econômica, e tenta governar dentro daquelas circunstâncias, e sendo solapado internamente e externamente. No início dos anos 60, o Brasil colhia os frutos de uma industrialização tardia e pagava o preço da modernização estabelecida pelo Plano de Metas e a Brasília de Juscelino Kubitschek. Dívida externa alta, custo de vida crescente e inflação alarmante. A palavra que melhor traduzia o país era subdesenvolvimento. Nas palavras do historiador Caio Navarro de Toledo, a crise financeira resumia os impasses e conflitos da democracia burguesa, uma inédita polarização política e ideológica. Emprego como consequência da monocultura latifundiária e técnicas arcaicas. Era um país subdesenvolvido, subdesenvolvido, subdesenvolvido. O Brasil começa a se urbanizar nesse período, então você tinha uma massa de população vivendo no mundo rural nesse momento, e você pode dizer que ali, né, no início era o nada, né? No mundo rural você não tinha renda, você não tinha carteira assinada, você não tinha propriedade, não tinha acesso à água, não tinha acesso ao esgoto, não tinha acesso à assistência médica. Então, na década de 60, teve um deslocamento de 10 milhões de pessoas, sobretudo do Nordeste rural para o Sudeste urbano, à procura basicamente de ocupação e, caso você te ganhasse um prêmio, de ter uma carteira assinada. Essas eram as características do Brasil de 25 de agosto de 1961, quando o presidente Jânio Quadros renunciou. Ele tinha sido eleito com o apoio da elite conservadora, representada pela UDN, e também por boa parte dos trabalhadores de São Paulo, fruto da sua popularidade como vereador, prefeito e governador. Jânio tentou uma jogada ousada. Pediu para sair, para voltar aclamado e com mais poderes. O golpe que não deu certo foi descrito por ele mesmo no livro História do Povo Brasileiro. Seu raciocínio foi o seguinte: primeiro, operar-se-ia a renúncia. Segundo, abrir-se-ia o vazio sucessório, visto que a João Goulart, distante na China, não permitiriam as forças militares a posse, e destarte, ficaria o país acéfalo. Terceiro, ou bem se passaria uma fórmula, em consequência da qual ele mesmo emergisse como primeiro mandatário, mas já dentro do novo regime institucional. O plano, porém, falhou exatamente na vacilação dos chefes militares. Com o anúncio, formou-se a campanha pela legalidade, capitaneada pelo então governador gaúcho, Leonel Brizola, e apoiada por várias lideranças civis e militares, inclusive no Congresso Nacional. Porque os ministros militares, eles fizeram uma coação, queriam coagir o Congresso Nacional a votar o impeachment do Goulart, não queriam impor ditadura. O Congresso Nacional diz que não, que Goulart vai tomar posse. Senhor presidente, o Partido Trabalhista Brasileiro, nesse instante, fiel às suas tradições democráticas, não pode aceitar essa renúncia, senão como um golpe em que o presidente da República pretenda retornar ao governo à maneira de um ditador disfarçado, seja sob que forma for. Os ministros militares de Jânio, cúmplices na tentativa do golpe, se conformaram com a posse de João Goulart. Mas o primeiro ano de governo seria inglório. O vice ascendeu, aceitando a emenda do parlamentarismo. A ideia que eu partilho é essa. Em 61, as esquerdas,
os setores democráticos enfrentaram a direita civil-militar golpista e ganharam. Né? E ganharam por quê? Porque a bandeira que eles levantaram era do cumprimento da Constituição, né? A manutenção da legalidade. Né? Isso ganhou a sociedade brasileira. Mesmo tendo o aliado Tancredo Neves como primeiro-ministro, Jango teve pouca margem de manobra em 1962. Nos Estados Unidos, foi muito bem recebido pelo presidente Kennedy e deu a esperança de que os americanos poderiam renegociar a dívida externa e renovar os créditos do Brasil. Ele vai aos Estados Unidos, Kennedy recebe ele muito bem, ele vai em abril de 62, muito bem recebido, mas volta sem, né, créditos. Então, não é? Esse país era um país que, cuja dívida era de 3 bilhões de dólares, que não era muita coisa para a economia brasileira. A questão não era o tamanho da dívida. A questão é que metade tinha que ser paga até 65. E não havia como se não tivesse empréstimos externos. Durante o ano, o governo parlamentarista teve algumas conquistas. Criou a Eletrobras e aprovou o 13º salário para os trabalhadores, projetos embrionários do governo Vargas. Nas eleições parlamentares e para eleger 11 governadores de estado, o PTB de Jango mostrou crescimento, apesar da propaganda do IPES e IBAD, institutos criados e financiados por empresários brasileiros e estrangeiros para desgastar o governo e insuflar uma onda anticomunista. Foi fundado o IPES. Seu objetivo, apontar soluções democráticas para os problemas brasileiros. Quando a democracia não encontra meios para superar os seus problemas, está em perigo, ameaçada de ser destruída pelas ditaduras, como tem acontecido no mundo inteiro. Uma campanha contra reformas não geraria essa faísca política, né, essa explosão. O que gerou isso foi o discurso anticomunista. Nós temos que salvar o Brasil, porque senão isso vai virar uma Cuba, vai virar uma China. É uma visão exagerada, né, do quadro real, da força da esquerda. Mas muita gente acreditou nisso. Tem pesquisas de opinião que mostram, em 64, que o número das pessoas que acreditou, né, na ameaça comunista era muito grande. Além do chamado Grupo Compacto do PTB, compunham à esquerda o PCB, com estratégia pacífica, o PCdoB mais agressivo e movimentos formados por jovens católicos. Duarte Pereira era um estudante universitário no começo dos anos 60. Ao lado de Ebert de Souza, o Betinho, fundou uma organização chamada Ação Popular, composta, na maioria, por integrantes da juventude católica que queriam mudar o Brasil. E, na realidade, o que a democracia cristã se propõe era fazer uma reforma do capitalismo. As correntes que se uniram na organização da Ação Popular, primeiramente, tinham essa marca. Elas se propunham a construir uma sociedade nova, socialista também, embora uma sociedade que preservasse as liberdades, que tivesse uma amplitude maior do que as experiências que estavam em curso na época. E era possível, na visão de vocês, cristãos, unir o socialismo com a crença religiosa? Sim, era possível. Ressalto que havia já dentro da Ação Popular algumas pessoas, alguns militantes, alguns companheiros e companheiras que não se consideravam mais cristãos, embora fossem minoria. Mas a maioria que se considerava cristã, fosse católica, fosse evangélica, considerava isso possível. Pouco a pouco, os impasses políticos e econômicos mostraram que o sistema parlamentarista tinha limitações. Tancredo, desgastado, abriu caminho para Auro de Moura Andrade. Este nem chegou a assumir, pois a esquerda não aceitou alguém ligado ao conservadorismo paulista. Tomou posse Brochado da Rocha, que logo saiu para dar vez a Hermes Lima, o último primeiro-ministro brasileiro e único do PTB, partido do presidente. Meu povo, está na hora de acabar a confusão, toda a nação vai responder que não. A força da esquerda, com o importante papel dos estudantes, formou um grupo apartidário que teve um papel importante. Tomaram a iniciativa de constituir uma frente, que chamava Frente de Mobilização Popular, que teve um papel destacado na campanha pelo restabelecimento do presidencialismo e que depois continuou a funcionar como um fórum de consulta, de buscar consenso entre essas organizações de esquerda. Nós não éramos janguistas, né?
Nós caracterizávamos a nossa posição como uma posição de apoio crítico. Apoiávamos o governo, mas preservávamos o nosso direito de fazer críticas, de apontar insuficiências, de tentar limitar as tendências de conciliação que existiam no governo, que hoje a gente compreende que eram ditadas, em parte, pela própria relação de forças, que era difícil, né? No dia 6 de janeiro de 1963, o não ao parlamentarismo venceu o plebiscito e Jango retomava os poderes plenos para governar. No primeiro ministério do governo presidencialista, João Goulart escolheu nomes de peso, como o de Santiago Dantas, para a Fazenda, Celso Furtado, para o Planejamento, e o jovem deputado amazonense Almino Afonso, para a pasta do Trabalho e Previdência Social. E se a gente for olhar os ministros, quem foi ministro já, foi um dos melhores quadros do país, da direita ou da esquerda, quer dizer, Celso Furtado foi ministro, Darcy Ribeiro foi ministro, Valdir Pires, o Evandro Lins e Silva, Hermes Lima, o Afonso Arinos, na época parlamentarista, o Tancredo foi primeiro-ministro, o Ulisses Guimarães, o Carvalho Pinto foi ministro da Fazenda, o Santiago Dantas. Quer dizer, são os melhores quadros que o país tinha. Os ministérios são realmente ministérios. O Paulo Freire estava montando o Programa Nacional de Alfabetização. Quer dizer, você tem as melhores pessoas trabalhando junto com o governo ou em favor dos programas do governo. O Estatuto do Trabalhador Rural foi uma das primeiras vitórias do governo presidencialista. O Estatuto do Trabalhador Rural, levando os direitos sociais ao campo, que era uma miséria, era um pária, criou o problema, etc, etc, etc. Na educação, também houve mudança. No caso do movimento estudantil, ele enviou um projeto de abolição das cátedras vitalícias e me nomeou representante dos estudantes no Conselho Federal de Educação, culminando, portanto, aquela luta de participação dos estudantes nos órgãos dirigentes da educação brasileira, né? A situação econômica do Brasil não era nada fácil. Para evitar o que o próprio Celso Furtado definia como um quadro sombrio da situação nacional, foi criado o Plano Trienal de Desenvolvimento. O plano falava em levar a inflação de 50% para 25% ao ano no final de 63. O plano de Celso Furtado prometia dificuldades para todos. Se o governo brasileiro conseguisse implementar um plano de estabilização rígido no médio prazo, ou seja, 1 a 2 anos, pelo menos, de forma continuada, necessariamente o Goulart teria que romper determinados vínculos com grupos da esquerda. O plano trienal ainda previa a renegociação da dívida externa e, como elemento fundamental, a realização de reformas, o que veio a ser chamado genericamente de reformas de base, uma ideia que existia desde o governo democrático de Getúlio Vargas. Se fazia questão de destacar esse de base para dizer que não eram reformas superficiais, mas eram reformas estruturais. A mais importante delas, a reforma agrária, porque na época o Brasil ainda era um país predominantemente agrícola e rural. A reforma agrária, ela visa justamente você ter uma, não só eliminar ou reduzir a miséria, a pobreza no campo, mas também você modificar toda a lógica do padrão da agricultura brasileira, quer dizer, você produzir mais alimentos, produzir para o mercado interno, fazer crescer o mercado interno, não simplesmente manter a lógica agroexportadora, que foi sempre a dominante nesse setor. Para a efetivação da reforma agrária, era preciso modificar um artigo da Constituição. O artigo que exigia que a indenização para a desapropriação fosse prévia e em dinheiro, ou seja, nenhum governo ia ter jamais recursos para poder pagar, né, pela desapropriação. Então esse era o grande obstáculo, vamos dizer assim, constitucional à reforma agrária, a mesma reforma urbana, o obstáculo era o mesmo. Esse, na verdade, era um dos obstáculos que impedia o êxito dos projetos apresentados no Congresso anteriormente. O que havia na Câmara era um projeto do deputado Coutinho Cavalcante. Mas, na verdade, não era um projeto de reforma agrária, era um projeto de emenda constitucional para viabilizar a execução da reforma agrária. Plínio de Arruda Sampaio foi deputado entre 1962 e 1964 pelo Partido Democrata Cristão. Ligado ao ex-governador de São Paulo, Carvalho Pinto, ficou talvez com a tarefa mais difícil do legislativo em 1963,
a relatoria do projeto de reforma agrária. E eu cheguei ao Congresso como uma espécie de, e era verdade mesmo, de interlocutor do porta-voz do Cavalho Pinto. Então eu já cheguei com um certo nome atrás e tal. E quando chegou a hora da reforma agrária, eles, o pessoal do PTB, o pessoal do Brizola, a turma de esquerda, já bota esse rapaz. E aí foi a razão pela qual eu fui nomeado. No parecer enviado ao Congresso, fortemente favorável à reforma, Plínio assinalou o que chamava de enfrentamento de um verdadeiro empecilho no progresso da economia nacional. A atual estrutura agrária impossibilita a oportunidade de acesso à terra ao maior número de pessoas em condições de explorá-las, o que resulta em flagrante atentado aos princípios de justiça social, sobretudo em um país de vastas extensões de terras mal utilizadas e enorme excedente de mão de obra. E por que foi recusado? Inclusive foi recusado por parlamentares de renome, né, como Gustavo Capanema, Ulisses Guimarães. Por causa da pressão os deputados são eleitos pelos seus financiadores. Os grandes financiadores dos deputados são os donos de terra. É dono de terra, banqueiro. Esses projetos nessa linha não passam de jeito nenhum, tanto que não passam agora. Até por isso é que 80% da Câmara dos Deputados ou é fazendeiro, ou filho de fazendeiro, ou genro de fazendeiro. Não há maneira de ser de outra forma. Então, por isso é que não passa e não passará enquanto não tiver uma outra composição no Congresso Nacional. Com as reformas recusadas pelo Congresso, o aumento do custo de vida nas cidades, a pressão dos trabalhadores por aumento de salário e a resistência dos Estados Unidos em ajudar o Brasil, o plano trienal foi abandonado e o presidente resolveu mudar o governo. A partir de um certo instante, quando o plano trienal malogra, houve necessidade do presidente fazer uma reformulação do governo, tomando em conta essa realidade. Então não sou eu quem sai, é o Ministério inteiro. Saímos todos. Jango tirou o general Amaury Cruel do Ministério da Guerra. Santiago Dantas e Almino Afonso saíram para disputar uma vaga na Câmara. E Celso Furtado voltou a gerenciar a SUDENE, criada no governo Juscelino Kubitschek. O ex-governador de São Paulo, Carvalho Pinto, foi anunciado como novo ministro da Fazenda. O Carvalho Pinto relutou muito a aceitar. Não queria de jeito nenhum. E no final, pressionavam muito ele, foi no Hotel Nacional. Ele estava no Hotel Nacional, nós estávamos lá. Aí ele foi indo. No fim, ele foi para o banheiro. Aí ele me chamou do banheiro, abriu a porta, Plínio, e tchum, trancou. Então, no banheiro, ele me disse o seguinte, Plínio, como é? Eu acho um absurdo, esse cara é mal visto em São Paulo, a nossa gente não gosta dele. Falei, professor, mas é o cúmulo. Só pode ter uma possibilidade dessa de ajudar o Brasil. E não, eu acho que eu devia aceitar. Conservador, tinha sido governador de São Paulo, né, do Partido Democrata Cristão, e então dava aquela confiança para o setor economicamente dominante. É um dos nossos que está lá, então tudo bem, não vai fazer nada contra a gente. Junho de 1963. No enterro do Papa João XXIII, Jango foi ao Vaticano e travou uma conversa tensa com o presidente John Kennedy. Kennedy, temos informações, senhor presidente, de que há comunistas no seu governo. O senhor Evandro Lins e Silva e o senhor Riff, por exemplo. O Jango voltou e o que aconteceu? O governo norte-americano, a CIA, através da ITT, essa companhia International Telephone and Telegraph Company, ela soltava dinheiro para um instituto chamado IBAD. E esse instituto, IBAD, financiava um instituto chamado IPES, Instituto de Pesquisas Econômicas e Sociais, que era um biombo, um cover-up, um biombo para esconder a atividade golpista. O governo Kennedy estava decidido a recusar os novos créditos ao Brasil.
É nesse momento que o anticomunismo cresce e vira um argumento poderoso da direita. O comunismo vai acabar com a sua religião, vai transformar o Brasil num país ateu, materialista. Então, essas características aí, discursivas, são bastante semelhantes. Há uma diferença aí, digamos assim, em termos políticos, que nos anos 50, 60, havia uma referência internacional de combate ao comunismo, que era os Estados Unidos. Era uma fonte de apoio, uma fonte de discursos, né? Uma fonte de discursiva e uma fonte de recursos também, né? Material. Rodrigo Pato Samota é autor do livro Alerta contra o Perigo Vermelho, que analisa o anticomunismo desde a Revolução de 30. O governo Goulart tinha gente de esquerda, sempre em cargos de segundo escalão, terceiro escalão, mas isso ainda assim assustava, né? Posições no MEC, posições na Petrobras, nos Correios. Então, muita gente achava que o comunismo tinha uma influência sobre o governo Goulart. E também os movimentos sociais da época, né? A politização do campo, invasão de terras, os sindicalistas, né? Aumentando a sua influência, greves, os marinheiros se politizando. Então, tudo isso gerou, na percepção da direita, a imagem de que os comunistas estavam crescendo, estavam controlando e tinham um plano de poder. O Bilac Pinto, que era um deputado da UDN, depois foi ministro do Supremo, né, que vai criar o mito da guerra revolucionária, que o Brasil estava numa guerra revolucionária, então precisavam de meios para conter essa guerra revolucionária, que era subterrânea, no subterfúgio, que os comunistas estavam inseridos no governo. Quando o senhor presidente João Goulart declara que quer uma reforma moderada, cristã e democrática, o seu alter ego quer uma reforma radical e revolucionária. Convoca o povo para a revolução, caso as reformas não venham. Na economia, o ministro Carvalho Pinto determinou uma política restritiva de crédito. Mas, em pouco tempo, viu que não tinha tanta autonomia assim. Ele fez um plano de contingência, de como é que podia, criteriologia para a concessão de empréstimo. O Jango pega um cupincha dele chamado Ney Galvão, dá um papelzinho, o sujeito vem aqui no Banco do Brasil e entregou um dinheirão aí, quebrando toda a política e criando uma indisciplina, porque esse diretor do Banco do Brasil ficou aqui de São Paulo, irmão, quem é o primeiro-ministro, né? Jango tinha a resposta. Com a saída do ex-governador, nomeou o próprio Ney Galvão para a pasta mais importante. E qual foi o efeito disso no governo Jango? Mortal. Simplesmente mortal. O Jango caiu e não cairia se o Cavalho Pinto estivesse lá dentro. Por quê? Porque o Cavalho Pinto é que dava credibilidade do governo dele na direita. Toda a direita que tinha um respeito enorme pelo Cavalho Pinto, a direita, a classe média, etc., tinha um respeito muito grande. O fato dele ser ministro segurava. Quando ele saiu, ficou uma espécie de sinal, quer dizer, ó, não tem jeito. Setembro de 1963. Ainda com Carvalho Pinto no Ministério da Fazenda, a crise se acentuou com a revolta dos sargentos. Cerca de 600 sargentos fuzileiros navais tomaram a capital da República, prenderam o ministro do Supremo Tribunal Federal, o presidente do Supremo Tribunal Federal, e prenderam o presidente da Câmara dos Deputados. Ou seja, não é? Essa rebelião, não é? Os rebeldes prenderam dois presidentes de poderes da República. Só não prenderam o Goulart porque estava na Guanabara, no Rio de Janeiro. Então, a rebelião dos sargentos foi um episódio muito grave que desgastou muito o governo Goulart. Não é? Porque os conspiradores e essa direita, não é? Eles partem do seguinte princípio: se um punhado de sargentos fuzileiros toma o capital da República, o que não poderia fazer, né, a ala janguista do Exército, né, com seus generais, coronéis, né, com comando de tropa? Em outubro de 1963, o governador Carlos Lacerda, da Guanabara, concedeu uma dura entrevista ao jornal norte-americano Los Angeles Times. Então ele foi aos Estados Unidos e lá fez várias negociações e deu uma entrevista que teve grande repercussão, que na prática era uma entrevista que pregava o golpe, conclamava os Estados Unidos a sufocar o governo de Jango e acelerar a sua destituição como presidente da República.
Generais do Exército, insatisfeitos com o insulto que feria a soberania nacional, pressionaram o presidente a decretar estado de sítio, com o objetivo de destituir Lacerda e também Ademar de Barros, governador de São Paulo, que conspirava abertamente contra o governo federal. Mas a esquerda não apoiou e o presidente teve que recuar. Porque nós não tínhamos garantia que essas medidas de exceção, uma vez adotadas, não se voltassem contra nós e contra o próprio presidente, que se vivesse de mãos tolhidas, né, completamente cercado e tal. A partir daquele instante, eu acho que as forças golpistas começaram exatamente a tramar, de forma mais destacada, a destituição do presidente. Já havia uma conspiração. Durante todo o tempo que nós ficamos no Cavalho Pinto, apareciam lá os três ministros militares. Quando eles saíam, o Cavalho Pinto dizia para mim: olha aqui, vieram aqui porque estão conspirando para derrubar o governo. O governo, que é também o povo, e que também sou o povo perfeito, reafirma seus propósitos inabaláveis de lutar com todas as suas forças pela reforma da sociedade brasileira, não apenas pela reforma agrária, mas pela reforma tributária, pela reforma eleitoral ampla, pelo voto do analfabeto, pela elegibilidade de todos os brasileiros, pela pureza da vida democrática, pela emancipação econômica, pela justiça social e, ao lado do povo, pelo progresso do Brasil. O Comício Central do Brasil não é apenas o presidente da República em praça pública anunciar que vai fazer as reformas. Sim, isso aconteceu, mas é mais do que isso. O Comício Central do Brasil significou, que Goulart publicamente estava estabelecendo sua aliança política com as esquerdas. Quer dizer, eles já tinham essa... Aí, então, quando o americano entrou e deu o apoio, porque esse é que é o ponto fundamental. O resultado foi que os políticos hábeis viram isto e montaram as marchas com Deus. Era a ditadura da esquerda, o comunismo ateu, ou a ditadura da direita, o fascismo perseguidor atroz. Aqui estamos ao lado de figuras que comparecem ao lado do povo. A marcha foi um monstro de marcha. Os militares olharam aquilo e falaram: não, aqui vai dar um bolo. Começa a lotar por completo a Praça dos Andradas. O que uniu para a derrubada do Goulart não foi uma posição anti-reformas. Se você lê o discurso dos agentes da direita, poucos deles falavam contra as reformas em si. O que uniu foi a ideia de que era preciso barrar o governo Goulart porque ele estava abrindo o caminho para a esquerda. Isso é que gerou aquela união poderosa, né? Que levou milhares de pessoas às ruas e gerou um apoio à derrubada do presidente. Então, o que predominava nas esquerdas era a visão de lutar pacificamente pelas transformações. Ninguém estava preparado militarmente. Tanto que, quando o golpe foi dado, apesar de toda aquela propaganda que havia uma ameaça de uma revolução comunista iminente, de uma transformação revolucionária no país, que galvanizou certos setores que ficaram em pânico, achando que isso era uma possibilidade iminente no país, o golpe não conseguiu provar nada disso. Acho que ninguém imaginava na época que a quartelada lá do Mourão Filho ia virar uma ditadura de 21 anos. Né? Talvez tenha sido um erro também de avaliação do João Goulart. Mas também mostra lá, ele não quis gerar uma guerra civil para se manter no poder. Ao se decidir pela esquerda mais radical, Jango acelerou um movimento que o destituiria no dia 1º de abril de 1964. O senhor presidente da República deixou a sede do governo. Atenção. O senhor presidente da República deixou a sede do governo. Deixou a nação acéfala. Numa hora gravíssima da vida brasileira, em que é mister que o chefe de Estado permaneça
à frente do seu governo. Abandonou o governo. E esta comunicação faço ao Congresso Nacional. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. No fim das contas, qual foi a marca do governo Goulart? Evidentemente, não é que o Goulart, não é, tem as suas pequenezas, né, e as suas grandezas. Não é? Mas a gente não pode, eu pelo menos creio que não se pode reduzir grandes processos, não é, a uma personalidade. Não é? Ou seja, aqueles que falam assim, ah, quem acabou com o governo Goulart foi o Brizola. Não, não é isso. Não é? Um deputado federal não pode acabar com o presidente da República. Não é? O Brizola tinha força política porque quando ele falava, atrás dele tinha fortes organizações de esquerda. Não é? Então a gente não pode personalizar isso. Eu acho que talvez a grande virtude, o governo João Goulart disse e se propôs a enfrentar quais eram os problemas reais do país. O problema do país era a concentração fundiária, era as cidades desorganizadas, as cidades desestruturadas, era a questão tributária, era a questão do capital estrangeiro, quer dizer, tem uma série de medidas de enfrentamento dos problemas reais do país, continuando na linha que vinha desde o Getúlio. Foi a preocupação com a pobreza, a preocupação com o pessoal pobre. O Jango era preocupado com isso. O Jango era um homem muito simples, eu convivi com ele. Tem uma pessoa simpática, uma pessoa, um homem simples. De modo que foi realmente, foi uma perda grande para o Brasil. Isso atrapalhou para burro. Nós pagamos o preço disso até hoje. Até hoje. Porque desbaratou partidos políticos, afastou lideranças. Quando a gente voltou, já era outra geração, não tinha noção de quem éramos. Tivemos todos que reconstruir lenta e dificilmente a nossa volta à participação política.